Li Russi publicação Gemen TV e não falo Paulina reta na apoio assessoria assunto inclusão social Presidência República. A foi Gemen TV publica reportagem com nova condição Morris e não falo Paulina e a semana coto assessoria assunto inclusão social Presidência República apoia queiras necessidade básica e não falo que no equipamos a observação direta bani ela fatin e a marabia. A foi entrega te apoio hira que assessor principal assunto inclusão social Presidência República teten se a toba se festaro com nova e não falo que nem condição liu liu a tua ajuda hari uma neve digno e não falo que nem honia oansira. Obrigado, Bajiamen, também te belefossai na manapalina de condição. Então, e a momento não vai estar com a companhia, e te acolher que era uma vai se ficar civil. Hanesan, how representa Sira, é uma deficiência Palácio Presidente, e te a cara mais direita, o de observa, no lore nítica apoio o tuan mais manapalina, onde o ansira. Saira ma kita bela halo permero maka itare ni condition umane ita se kolia banai presidente atu hare sito saune e se dia kliune nai permero ministro mas acompanha tani dani dia klio tamba apu e sire humanitaria osan utuana soin sin dollar ita fone ne se la bele resolve ni problema sire ne pe makni enfrenta moris lor lorongye e itania karak ne makne Primeiro, nós temos que ter uma vida digna, bemos, não temos necessidade de lor-lor. Então, nós temos que sustentar o ansia. O Nian, e há uma coisa que eu levar aqui, né? Mas bem, há uma cara mais observa direita, a cara que tem direita, afinal, los duni, e facto saturo duni, que a Mana Paulina, o ansia, merece duni a tu, mores digno. Merece dunia tu goza ni direito na konu hanesan sideran sirselo tu iri tene konsam RTL hatete na artigo 16 no artigo 21 artigo rene bem específico bai mahor eficiência no artigo 6 de bem-estar povo no bem-estar nação se povo é mahor eficiência mos hola parte ba povo rai rene nia tamane maka uhin ni tamai hakarak hatene No lori nitik apoyo ruma mai atu bele bisita itenia maluk feto Paulina honi ni wansir. Inen faluk no familia agradece ba apoyo hirakne tama bele hakmang ona sirania situasang no sira husu na fati atu governo bel tau matang no hadia sirania onnya uma. Obrigado barak tan awe susar herane ba kiak. Nu uma mos atan, ai sirne mas fuhu kotona, toba mas udar mai mas sulim basulim mai halai bahalai mai. Hau nuwane, hau ansa hau mas kotua sona, kona ba uma ne mas awara hau nuwane mas asisten setan, pois ni mas uma atan, pois ni kotua sona suma atan, ni mas kiak tan hau nuwane tulu, idan ne ansa apo brigado bot ba. Governo ay tiranetik pa onya onne po nebe kiak wan bit like wan sene hindi oras ni nadang inang faluk nebe ho kondisyon deficiente ne hela mutu ko oang na intolo iha uma nebe kondisyon ladig no ona ekipa kobertura GMN